Uma multidão esperava do lado de fora da alta corte de Kuala Lumpur pelo líder da oposição na Malásia, Anwar Ibrahim, absolvido da denúncia de sodomia. Durante o julgamento de 2 anos, o político foi acusado de má conduta sexual com um jovem assessor, mas suspeita-se que o processo teve motivação política. Foram anos difíceis, com manchas contínuas e ataques ao meu caráter. Por agora, acho que devemos nos concentrar nas próximas eleições gerais. Focus on the next general elections because we want the reform agenda. Porque queremos uma agenda de reformas, queremos independência judiciária, sem preocupações, e uma mídia livre para livrar o país da corrupção endêmica. Milhares de simpatizantes se reuniram em frente ao tribunal e o veredito, no qual o juiz disse que não poderia confiar em provas de DNA controverso, foi anunciado como uma surpresa. Agora, Anwar pode derrubar o governo do primeiro-ministro Najib Razak na votação nacional, que deverá ser realizada este ano. Nossa única preocupação agora é garantir que as eleições sejam livres e justas. É por isso que tenho pedido. Com eleições livres e justas, vamos certamente, estou confiante, se Deus quiser, vamos vencer. God willing, inshallah, we will win. O governo diz que está introduzindo novas e ousadas reformas democráticas no país rico em recursos e que a sentença comprova a independência do poder judiciário. Com o nome limpo, Anwar pode agora fazer campanha livremente e deixar que o grito de reforma ressoe pelo país.